foram questionados sobre a intenção de voto na campanha deste ano. Este é o um assunto que nós vamos conversar com o cientista político Marcos Rocha. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Gustavo. Boa tarde, telespectadores. E todos aí de casa podem manifestar a sua simpatia ou não pelo presidente, pelo 995882374, 995882374, e também fazer perguntas ao nosso convidado sobre o cenário político atual, já pensando nas eleições do final, mais para o final deste ano. A gente vê, por exemplo, dentro dessa pesquisa, 82% de rejeição ao presidente Michel Temer, que atingiu a marca de presidente mais impopular da história do Brasil. Caso haja uma nova denúncia, e agora está todo mundo em cima do apartamento da filha dele, Temer resiste até o fim do mandato, a gente já, tá, já passou da metade do ano, né? a gente está no sexto mês do ano, já estamos próximos das eleições, haveria possibilidade. Disso acontecer, ele deixar o governo e ainda assim rolar o pleito? Eu não acho que, que, que ninguém queira isso, entendeu? Eu acho que os atores políticos, acho que o Congresso não tem interesse em pegar. O Congresso para um pouco agora com as festas juninas, que são muito importantes no Nordeste, então é a época que o. Que o que os parlamentares voltam para suas bases para visitar lá etc então, e em seguida já tem eleições então o congresso vai ficar basicamente parado por causa desses compromissos até até depois das eleições e dados os resultados da economia e os problemas de segurança não tem tempo hábil mesmo que as pessoas que tivesse uma solução mágica de ter algum resultado então quem sentar naquela cadeira fatalmente vai vai frustrar os eleitores. Isso Sim. num ano eleitoral é bem complicado, então acho que todo mundo se beneficia de deixar ele cozinhando lá e caindo em, em popularidade. Pô, cozinhando é pouco, fritando. É, fritando. Né? fritando. fritando. Hum. E dá para imaginar que, por exemplo, com 82% de rejeição, e obviamente isso sai da base e vai atingir os parlamentares, viajando ou não para as festas juninas, Juninas, a gente pode imaginar, por exemplo, que ele consiga, no caso de uma crise, mais uma vez com caminhoneiros. A coisa não está muito bem resolvida ainda. Ele consegue ter capacidade de negociação, não só com os parlamentares, com o Senado, com o Congresso, mas com a própria população, porque ele ali teve que lidar com associações, com confederações, né, sindicatos. Será que ele tem ainda, esse governo tem ainda a bala na agulha? Não, tem escassa capacidade de negociação com o Congresso e de impor uma pauta. Tanto que as principais pautas ele não conseguiu tocar, né? de avançar em, em reforma da Previdência e coisas do gênero. Uh, a própria discussão com os caminhoneiros, ele foi e voltou. Né? Uh, sobre a tabela do frete, por exemplo, que era uma, uma das principais demandas das empresas lá, ele, ele aprovou uma, uma, uma tabela, voltou atrás quando, por exemplo, os produtores de grãos disseram que aquilo ali era. Não era, Ou seja, tomou uma decisão a toque de caixa lá, repentina, mas aí mexeu com interesses de outros produtores. Quando esses produtores gritaram que não estava bom, ele teve que voltar atrás, ou seja, ele não conseguiu bancar aquela decisão que ele tomou. Ele era fraco o suficiente para não conseguir bancar uma decisão que ele já tinha tomado, já tinha assinado. Então ele não tem capacidade de tomar decisões muito pequenas como aprovar uma tabela ali de, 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 de preço de frete. Bom, agora vamos para a pesquisa do Instituto Datafolha, que foi divulgada no domingo no jornal Folha de São Paulo, com índices de intenção de voto à eleição presidencial em 2018. O que mais chamou, chamou a atenção, Marcos, nesse cenário ainda completamente incerto? Os destaques que tu daria. Acho que o principal é a quantidade de indecisos mesmo. Né? Acho que pelo menos 33%, 40% maior do que pesquisas semelhantes feitas na mesma época, em 2014. E a quantidade de pessoas que, que, que permanecem órfãos de candidato quando o Lula não está não tá concorrendo. Uhum. Então, essas pessoas não se identificam, por exemplo, com o PT. Mesmo quando tem um, o candidato do PT, uh, o número de indecisos sai de 22, que já é alto, para 33, 34. Nesse entendeu? caso, por exemplo, vamos pegar o PT agora. Uh, Fernando Haddad, uh, Jax Wagner. A insistência no nome de Lula... E ainda aparece nessas pesquisas. Isso pode prejudicar o PT, a estratégia do PT, ou a estratégia não é mais essa? Pode prejudicar a estratégia de eleger o presidente, mas eu acho que não é uh, o objetivo do, do, do pelo menos da direção nacional do partido. Como a gente já tem falado várias vezes, é muito importante o partido eleger uma boa bancada na Câmara e no Senado. E isso vai ter reflexo na negociação com quem, com quem for eleito. Por exemplo, não é difícil imaginar o PT compondo o Ministério do, do, do Ciro Gomes, por exemplo, né, que está tendo uma, uma característica mais de centro-esquerda e talvez de centro-direita, dependendo de quem, quem entrar na, na, na coligação com ele. Mas... Isso vai depender de quantos parlamentares o PT tiver, né? tanto no Senado quanto na Câmara, e também acesso ao fundo partidário. Sim. Se, como é, a, a eleição para prefeito é um bom preditor das eleições gerais para a Câmara, uh, o PT elegeu metade dos prefeitos, lançou metade dos candidatos e elegeu metade dos prefeitos. Se só se repetir esse padrão de votação na Câmara, o partido começa a ter problema uma cascata de problemas, né? De eleger, continuar elegendo bancadas estaduais, governadores e continuar tendo influência na sociedade. Bom, agora vamos para o outro lado. Após várias pesquisas, o deputado Jair Bolsonaro aparece na maioria dos cenários em segundo lugar, garantindo presença no segundo turno. Com um contexto de incertezas, né onde é que pode chegar Bolsonaro? E ele resiste à campanha com esse percentual, lembrando que o tempo de TV dele é muito pequeno. Não é pequeno, é muito pequeno. Não dá para falar praticamente nada, não dá para expor nenhuma ideia. E fico pensando também nesse caso: Bolsonaro se manifestou falando que as pesquisas, algumas delas, né, são. Estão pagando vale, na opinião dele, que não estão mostrando todo o potencial dele como candidato. É isso? Temos aí, por exemplo, nesses indecisos, eleitores de Bolsonaro ou até mesmo aqueles que não manifestaram o voto ainda? Acho que uma coisa tem que ser dita sobre a, a, a pesquisa da Folha e por que e porque tanta gente esperava ela com... com a, a, eu estava ansiosa por ela. ela foi na, no sábado à noite que saiu, eu estava num bar e, e eu estava esperando ela sair. então comigo, a gente estava esperando ela sair para olhar. Uh, que é um instituto renomado que sabe que é um trabalho sério que é feito por entrevistadores pessoalmente uh, treinados, né? Diferente, por exemplo, da, da pesquisa que tinha sido anterior que o Bolsonaro tinha botado o Bolsonaro lá na frente, que era uma pesquisa feita por ligações telefônicas gravadas, né? Ou seja, vai pegar quem está em casa durante o dia de semana em horário comercial que atende que tem telefone fixo e que atende até o fim uma ligação gravada. O que certamente tem uma, um, causa um certo enviesamento na, na, na amostra. Né? Então, acho que a gente tem tudo pelo histórico da Tua Folha para achar que tem aí sim um, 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 um retrato desse momento fiel uhum. do que a sociedade brasileira está pensando. Uh, eu acho que o, que o Bolsonaro vai ter muito, todo mundo aposta que ele vai ter muita dificuldade de crescer no primeiro turno além de 20%. Por não ter partidos apoiando ele, ele não conseguiu fechar com o PR, por exemplo. O PR não aceitou ser vice dele. Imagina o primeiro colocado uh, num cenário sem Lula, e ele está com dificuldade de ter um partido que aceite ser vice. Por exemplo, Magno Malta, que é senador, não, não aceitou. Né? Então, ninguém aposta que, pelo fato de, de, de ter pouco tempo de TV e pouca base regional, ele vai conseguir. Passar disso no, no, no primeiro turno. Sim. Aí já no segundo ele teria uma outra perspectiva. Uma perspectiva Se ele um passar, aí ele vai ter tempo igual, Sim. né? Sim. Agora, vamos então para o lado do PSDB. O Geraldo Alckmin atribuiu baixo percentual de votos, ou pelo menos de intenção de voto, a um amadurecimento do eleitorado né, e afirmou que o voto eleitor não será definido antes da campanha. Dá para avaliar dessa forma? Dá para a gente imaginar que Alckmin já consolidou sua candidatura pelo PSDB? E aí depois eu vou, se der tempo, uma análise sobre Fernando Henrique, que se manifestou da mesma forma. Dentro do PSDB ele consegue? O PSDB não tem, a não ser o Dória, que aparentemente já aceitou, né, uh, favorito para a governadora, uh, não tem um nome que possa, que possa aceitar essa, essa missão. Tendo melhor que o Alckmin. Então, a uhum. alternativa, que já foi inventada pelo Fernando Henrique, seria talvez apoiar inclusive a Marina, né? é. que está em segundo lugar e ela começa a ter um poder magnético de atrair os outros partidos muito grande. Uh, mas eu diria que se o um PSDB tiver. e ele volta e meio ele é desafiado, mas acho que são vozes minoritárias dentro do partido. Uhum. A tendência é que ele seja o candidato mesmo do PSDB. Se e a avaliação assim. dele sobre a campanha é por aí mesmo? O eleitor vai esperar mais. Vai chegar mais perto, vai ouvir os candidatos para poder definir o seu voto? Ah, historicamente, no Brasil, o eleitor ele muda muito de partido ao longo do tempo. Né? Diferente de, de, de países como os Estados Unidos, que o, o eleitor é muito fiel àquele partido, e aí são outros fatores que, sim, aqui a tendência é que o eleitor, uma, não lembre quem votou uhum. e decida em cima às vezes até no caminho da, da urna de votação no dia. Bom, e dá para a gente imaginar agora uma aproximação entre Tucanos e Marina, como tu já citaste, o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso eh, está nesse movimento suprapartidário que busca viabilizar uma candidatura comprometida com reformas estruturais e ele avalia que a Marina da, do, da Rede, né, do Partido Rede, pode chegar lá. Uh... Eu tenho minhas dúvidas, que o, porque as direções partidárias têm interesse de ter uma candidatura própria. Eu acho que o Alckmin tem um interesse muito grande. Eu acho muito difícil que ele abra mão da, dessa candidatura, né? mas não é de todo impossível, né? Se a Marina hoje está tá em segundo lugar, ela pega votos do Lula, ela tem, condição, ela tem condições de o voto dela cresce uh, entre as pessoas de menor renda, isso é importante. Ela tem capacidade de jogar com, com o eleitor do Nordeste, desses lugares. Então, é certamente uma candidatura que cada vez mais competitiva e que tem, tem possibilidade, sim, de, de. que tem economistas liberais. Sim, uh, dá para que ela, ela tem uma rejeição menor do que a de Ciro Gomes, se a gente for comparar os dois, é, uma candidatura e eu acho que pode que, crescer. E que não tem uma incompatibilidade pro, programática tão grande com o PSDB, por exemplo. Uhum. Então, eu acho, acho que, que é possível. Bom, Vamos se aproximar. a gente fez aqui, claro, uma análise em cima da hum. pesquisa da Datafolha e outras pesquisas vão surgir e o Marcos Rocha provavelmente vai vir conversar com a gente para a gente fazer outras análises. Né? Essa é a primeira que a gente pode dizer desse instituto que é bastante renomado. Vamos acompanhar o cenário eleitoral e por isso eu agradeço a tua presença e nos ajudar a analisar esse quadro. Eu agradeço o convite, obrigado. Seja bem-vindo sempre, Marcos. Tchau.